Alguma coisa tem que abrir esse portão. O que é aquilo ali em cima? Ué, não fica aberto. E agora? Você congelou. Legal. Então... Pai, olha! Espere o meu sinal. Relaxe. Não veja como um animal. É só um alvo. Esvazie a mente. Mantenha a mira e respire fundo. Pés firmes. Mantenha a postura. Consegui. Ótimo. Ele continua vivo.
sua faca. Não. Termine o que começou. Não dá. Temos escolha.